E aí, gente, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tudo suave? Doutor Dedê, mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje, novamente, um mega unbox. Fiz algumas comprinhas no AliExpress e recebemos dois pacotes. Cada pacotão desse aqui contém 10 produtos, gente. Eles juntaram tudo nas compras que eu fiz e colocaram os 10 produtos em cada pacote. Eu tô com esse pacote, tô com esse aqui, ambos têm 10 produtos. E agora a gente vai fazer um unboxing aqui para vocês. Eu tô fazendo aqui um formato novo de vídeo, espero que vocês gostem. Também espero que dê certo aqui no final, que eu consiga editar e aproveitar as imagens corretamente. Mas vamos ver o que é que dá, porque eu só vou ter uma mãozinha para utilizar aqui. A primeira informação que eu já quero trazer para vocês é que, mesmo tendo 10 produtos aqui, eu não fui taxado em nenhum dos dois pacotes aqui, viu, gente? Esse aqui não coube a descrição de todos os produtos que tem aqui. Aqui só coube um, dois, três, quatro, o restante cortou, mas em ambos são 10 produtos, vocês vão ver aí. Mas eu não fui taxado, já antecipo para vocês que em nenhum dos dois eu fui taxado. Eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Nesse primeiro vídeo eu vou abrir esse aqui e no segundo vídeo eu vou abrir o segundo pacote, porque como são muitos produtos, a gente precisa de mais um tempinho para organizar tudo. Então bora lá. Vê se tá amolado. Olha isso. Esse canivete nunca decepciona. Eu vou tirar aqui junto com vocês para surpresa ser nossa. Bora lá. O primeiro produto aqui. Ah, é uma bolsinha. Minha esposa pediu para eu comprar para ela. É uma bolsinha térmica e não tem muito o que mostrar nesse primeiro produto. É uma bolsa térmica, só isso mesmo, mas materialzinho bom, tem uma qualidadezinha e pelo preço. Depois eu mostro para vocês, eu vou colocar aí também na descrição do vídeo quanto eu paguei em cada produto desse. Foi muito barato, gente. Bora pro segundo. Então, gente, vou aproveitar aqui esse momento já compartilhar com vocês aí que eu vou ser papai novamente. Isso aqui, gente, nada mais é do que uma bolsinha térmica para aquecer mamadeira. Achei muito da hora, é bem bonito aqui, tem uma cor bem bonita, vem um cabinho e aí você conecta um power bank ou bota num carregador de celular, coloca aqui a mamadeirazinha e deixa ela morninha o tempo todo. Legal, bem, tem uma qualidade muito legal aqui, viu, gente? E maciozinho aqui essa textura, eu gostei. Vamos pro próximo. E aqui a gente tem o quê? Ah, é uma câmerazinha sem fio. E aproveitando, gente, tudo isso que eu comprei aqui, eu comprei porque tava numa promoção lá. A maioria desses itens aqui tava com 50% de desconto. Aí eu digo, vou fazer umas comprinhas aqui para trazer conteúdo. E outra coisa, qualquer item desses aqui que vocês quiserem vídeo específico, dedicado para sobre eles aí, deixa nos comentários que aí eu faço um videozinho bem filé, falando tudo direitinho sobre cada produto desse aí, o que vocês quiserem. Manualzinho, uma base para fixação aí dessa câmera, tem um ímã aqui, ó. Esse aqui deve ser um ímã. Cabinho, carregador, micro USB ainda, antigo. E aqui é a câmera, gente, bem pequenininha. E ela trabalha com Wi-Fi, viu? Agora vamos ver se funciona, né? Ver se tem qualidade, se funciona. Mas também tava muito baratinho, eu comprei. Vamos pro próximo. Que danado é isso? Ah, aqui eu já sei. Inclusive, gente, eu vou deixar também na descrição do vídeo aí, só lembrando, todos os links desses produtos onde eu comprei. E vou deixar o print aí do valor que eu paguei por cada um. Porque eu peguei, como eu disse, foi um preço bem diferenciado. Eu até postei lá no Discord informando que estava tendo uma promoção. Obviamente que o preço não tá mais. Eu já olhei, os preços aumentaram, tudo, mas aí eu vou deixar para critério de curiosidade. Quem quiser saber, vou deixar aí para vocês saberem aí. Isso aqui, gente, nada mais é do que uma base de carregamento por indução. E é bem bonito, hein? É bem bonito. Isso aqui é plástico, mas é bem bonito o acabamento, é bem feito. E aqui é tipo um tecido, parece um jeans assim, mas ele é bem gostosinho, emborrachado, não sei. Mas eu gostei, é legal. Aí vem a caixinha, o cabinho, USB-C, manual que caiu. Tem que cair, né? Alguma coisa. Manualzinho, não sei nem pra que manual, porque isso não tem o que fazer, né? E fim, vamos pro próximo. Isso aqui é um hubzinho para celular, USB-C, ou não é só para celular, né? USB-C, se você tem um notebook ou um computador já com essa conexão USB-C, você pode usar. Caramba, qualidade, hein? Olha, eu pensei que era plástico, isso aqui é um alumínio.
Ele tem uma entradinha 3.0, tem mais duas aqui na frente, 2.0, então são quatro entradinhas e a conexão USB-C. Caramba, muito boa a qualidade desse produtinho aqui. Não conhecia essa marca, mas eu vou ficar de olho nela aí, porque aparentemente ela tem uma qualidadezinha, viu? Vou ficar de olho nela. Vamos pro próximo. Olha quem chegou. Nosso fonezinho de ouvido. Esse fone eu sempre queria comprar um, porque o pessoal elogia muito, porque ele é bem baratinho, mas diz que tem uma qualidade boa danada. Uma mão só ninguém merece, viu? E esse aqui, caramba, ainda tem outro saquinho dentro. Esse aqui custa em média 50, 60 reais. Eu paguei, salvo engano, 18 reais. Foi muito barato esse aqui. Ele vem com aquelas ponteirinhas emborrachadas. Os outros modelos aí, tamanho, né? Modelo não, tamanho. Vem com um plugzinho também, uma presilhazinha. Deve ser para prender na camisa, fazer como se fosse um microfone de lapela. Acompanha esses dois protetores auriculares aqui para não machucar a orelha. Não sei como usa. E tá aqui o nosso fonezinho. O plugzinho dele aqui, banhada ouro, vem com uma proteçãozinha. Gostei, hein? Um cabo bem resistente. Sério, eu pensei que ia vir uma porcaria. E ele tem microfone já. É um headset, gente. Ele já tem microfone também. Esse aqui ia vir uma porcaria maior do mundo, mas não é não. Essa marca aqui, QKZ. Esse modelo eu não lembro agora de cabeça qual é o modelo. Não sei o que, 6, eu acho. Já gostei. Agora eu tô curioso para testar esse aqui. Gostei. Tá aprovado. Vamos pro próximo. Opa, esse aqui é para mim, né? Vai ajudar também nos nossos vídeos, review, unbox, pra gente tirar as medidas. Que é isso? Olha, legal, já vem uma pilhazinha. Será que essa pilha é reserva ou já tem uma pilha aqui? Isso aqui deve ser a proteção pra pilha, né? Deixa eu ver aqui. Olha aí, tem uma pilha aqui dentro já. Então, vem uma pilha aqui no aparelho e vem outra pilha reserva. Legal demais. Olha aí. Funcionando, hein? Agora ele é todo de plástico, viu, gente? Não é ferro, não é alumínio, é plástico mesmo. Na foto, quando eu comprei, eu achava que ele viria de alumínio, mas é plástico, mas mesmo assim eu gostei. Tá aprovadinho também pra mim aqui, eu gostei. Bora pro próximo. É coisa que não acaba mais, hein? Ah, Wi-Fi eu já sei o que é também. Esse aqui, gente, é um repetidor de sinal Wi-Fi. Só esclarecendo para vocês que tudo isso tava numa promoção bem interessante. A maioria desses produtos aqui saiu entre 15 e 18 reais e alguns que foram mais caros foi na faixa de 25, mas bem pouco. A maioria foi entre 15 e 18 reais e tem uma qualidadezinha aqui, viu? A gente vai testar depois também. Um repetidor de sinal Wi-Fi, bem legal, gostei. Esse aqui eu acredito que foi uns 18 reais mais ou menos. Tem um manualzinho aqui na caixa. Não sei se tem mais alguma coisa lá, acho que não, mas não vou olhar dessa vez. Depois a gente olha e vamos pro próximo produto. Agora sim. Esse aqui é uma lâmpadazinha de um sensor de movimento. Só não sei como é que funciona, mas é sensor de movimento aqui. Ela, quando vê algum, detecta algum movimento, alguma coisa, ela liga. Ela tem uma bateria interna e eu achei bem legalzinho. Ela tem uma luzinha meio amarelada, mas isso é uma questão para você colocar em um corredor, em algum lugar que você vai passar, só para uma garantia de que de noite você não vai meter a cara na parede. Desligado. Pronto, esse aqui eu já olhei. Vamos pro próximo. Tá acabando. Já acabou? Aí. Será que já acabou? É, esse aqui já acabou, hein, gente? Esse aqui já foi. Vai ficar pro próximo vídeo aí, hein? Assistam lá também. E mais uma coisa, galera. Comecei o último aqui desse vídeo. Se você ainda não foi inscrito no canal, deixa o like aí. Se você esqueceu, se inscreve no canal, deixa o like, ativa as notificações. A gente sempre tá trazendo vários conteúdos aí para vocês, hein? Esquece não, nos ajuda aí. Isso aqui, meu povo, é uma garrafa. Solta, cacete. Isso aqui é uma garrafinha com um negócio aqui em cima. Como é o nome disso aqui? Um display. Pronto, só serve para isso. Uma garrafa com display para mostrar a temperatura que tá o líquido dentro. Vou abrir essa danada aqui. Olha, vem um filtrozinho aqui. Pinturazinha bem feita também. Chegou intacta aqui pra gente. Vamos ver como é dentro aqui, rapidão. Filtrozinho, isso é bom para você fazer chá, hein? Você bota aqui o chazinho aqui, galera. E aí dá pra fazer um chazinho primeira de luxo com isso aqui, viu? E aqui a garrafinha pequenininha, são 500 ml apenas.
apenas, mas tem um acabamento bom. Eu tô gostando dessa qualidade aqui que eu tô vendo, hein? E o microfone agora vai ficar perto demais, vai ficar estourando. Tem aqui esse painelzinho aqui que eu tinha esquecido. Não sei como é que funciona ainda, mas você toca em algum lugar e ele diz a temperatura que tá aqui, o líquido da garrafinha. Tá com um plásticozinho aqui na frente ainda. Então, esse foi o primeiro vídeo desse mega unboxing aí. Tá tudo aqui no chão jogado aqui, gente. Vou ter que organizar. E eu vou abrir esse aqui agora. Então já segue pro próximo vídeo aí, pra não perder, pra gente descobrir o que é que veio naquela outra caixa ali, naquele outro saco. São mais 10 produtos. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem bem. Cheiro no coração. Falou.